Fala galera, aqui é o Chicken Play, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de viagens de ônibus aqui no Euro Truck Simulator 2, galera. A gente tá aqui no mapa 1RB, que é o mapa mais focado para quem gosta de jogar com ônibus, tá galera? Nossa viagem de hoje vai ser entre Governador Valadares e Itambacuri. Vai ser uma viagem um pouquinho mais curtinha do que a gente faz normalmente, mas obviamente queria trazer para vocês. Hoje a gente vai viajar com esse G7 da Rio Doce, pelo que eu vi, né, opera nessa rota. Esse mapa aqui é bem legal, eu praticamente tenho bastante o que elogiar. Ele não tem muitas cidades, mas o foco dele aparentemente é tentar reproduzir as cidades, especialmente as rodoviárias e pontos de apoio da melhor forma possível. Então em relação a isso eu não tenho nada a reclamar. Ele é um mod pago, tá galera? Não existe nenhuma versão gratuita dele pra galera que queria testar, é somente pago mesmo, mas de forma geral eu particularmente gosto pra caramba. Bom galera, só avisando que esse vídeo está sendo gravado em 4K, então se vocês estão no monitor ou TV 4K, vocês já vão poder assistir com qualidade melhor. Obrigado pelas curtidas, valeu pra galera que vem compartilhando. E nosso vídeo vai começar aqui agora, né? Nossa viagem agora, saindo de Governador Valadares. A gente tá, pelo que vocês viram, né, no Mega Grill. E a gente só para agora em Itambacuri. Só tentar encontrar um espaço pra gente aqui, mas acho que dá pra gente ir agora. Tem um, pelo que eu vi, tem um retorno ali na frente, né? Eu só não tô fazendo exatamente de dentro de Governador Valadares, porque até agora eles não acrescentaram a cidade, mas obviamente eles optaram por enquanto já liberar essa parte onde tem esse Mega Grill. Pelo menos se você quiser fazer uma viagem saindo diretamente, entre aspas, daqui, você já pode, né? Então vamos ver, quem sabe nas próximas atualizações sai a cidade, no caso já com a rodoviária. Vamos ver. Eu praticamente gosto bastante desse mapa. Ah, o pessoal tá deixando a gente sair. Nossa, que milagre, né? Porque os motoristas aí do aqui no Euro Truck Simulator, eles não são muito, como posso dizer, agradáveis não, né? São bonzinhos não. Agora sim. Quem não conhece, tá galera, meu canal é focado em jogos de simulação, tanto de caminhão, trem, ônibus, de avião, sem contar as nossas várias séries também de automobilismo. Então pra galera que quiser continuar acompanhando, é claro, já fica aí a indicação pra vocês, beleza? Eu só queria deixar mais uma vez claro, tá, que esse mod é somente pra quem joga de ônibus, tá? Se você quer jogar com caminhão aqui, você não vai encontrar carga em lugar nenhum. O foco desse mapa é justamente, o nome do mapa é ORB, que é Ônibus Rodoviário Brasil. Então assim, por favor galera, só deixando vocês aí bem cientes do que vocês vão esperar se vocês tiverem um mapa, beleza? E eu mais uma vez, eu tô curtindo pra caramba, cara. Desde quando eu comprei isso aqui eu não me arrependi mesmo, nem um pouco. Ok, rolou um acidente ali na frente. Comecei bem, né? Pelo menos eu não tenho nada a ver com isso. Geralmente eu sempre sou um dos causadores dos acidentes aqui no Euro Truck Simulator, então sempre quando eu tô jogando. O Euro Truck Simulator originalmente ele é um simulador de carretas, tá galera? Mas obviamente você pode jogar, instalar mods brasileiros, né? Tanto de carros quanto de mapas ou de ônibus também. Sem contar os de caminhões. Eu suspeito que talvez eu tenha que fazer uma presepada aqui pra continuar a viagem. Porque se eu for depender do motorista aí, eu acho que a gente não vai progredir nunca. Eu acho que é isso mesmo. Vamos sair daqui devagarzinho. Nossa, olha o motorista aí do caminhão ali na frente, cara. Olha isso. Encontrei um motorista mais sem noção do que eu. Opa. Rolou algum glitch aqui, como vocês podem ver. Eu vou ver se eu consigo me embrenhar aqui.
atrás dele. Ok. Com licença. Obrigado. Bom, galera, agora sim, depois do acidente, a gente volta aqui. Então, eu tô utilizando nesse mod, né? Desculpa, nessa viagem, alguns mods, que é o mod que aumenta a intensidade do tráfego, né? Que é CIP, CIP, né? No caso, que você encontra lá na oficina do Your Truck Simulator na Steam. Também estou utilizando o mod de veículos brasileiros, né? De pack de veículos brasileiros do Jazzy Cat. Esse pack é bem legal, que acrescenta não só carros, mas caminhões e ônibus também. Então, para quem curte, já fica a indicação. Eu queria, obviamente, perguntar pra galera, né, de Governador Valadares e de Itambacuri, né, se não me engano, eu acho que é isso mesmo. Eu tô com medo de falar o nome errado, eu só quero confirmar mais uma vez. Exatamente. Pra galera, obviamente, de Itambacuri, se esse trecho aqui tá parecido. Eu, quando eu morava no Brasil, infelizmente, eu nunca tive a oportunidade de viajar pra muitos lugares. Então, eu realmente não conheço, obviamente, eu acredito puramente no feedback de vocês em relação a se está parecido ou não, né? Recentemente eu até postei uma viagem num outro mapa, um mapa chamado Rotas do Brasil, que era uma viagem, se eu não estiver enganado, entre Atibaia e Campinas. A galera falou que ficou muito parecido. Então, eu sou muito fã dos mapas gratuitos. Por exemplo, o mapa EAA. O mapa EAA, o foco dele é ter o maior número de cidades possíveis e nem tanto... Nossa, aquela dança estava colada na traseira do carro ali, você viu? Assim como eu tava falando, o foco do mapa é A, pelo que eu entendo, posso estar enganado, tá? Mas eu acho que é isso mesmo. É trazer o maior número de cidades possíveis, mas nem tanto focando em reproduzir as cidades da forma como elas são, né? É, sempre tem esse visual mais, entre aspas, europeu, como vocês podem ver. E já esses outros mapas, eles tendem a trazer menos, um número de cidades bem menor, só que obviamente focar nas cidades que eles estão trazendo pro jogo e tentar reproduzir da melhor forma possível. Assim como esse mapa URB, mapa Rotas do Brasil e até o mapa RBR, que eu já, obviamente, já testei. Existem outros mapas, sim, mas eu não tenho dinheiro para ficar comprando pra vocês. Os mapas não são muito caros, não. Uma coisa, acho que, tipo, R$30, mas ainda assim, obviamente. Quanto tempo de viagem? 2 horas e 40, ok. Não é muito longe, não. Estou usando o Genosas 23, tá, galera? Que é da Logitech, faz parte da nova linha de volantes deles. E eu tô utilizando um shifterzinho daquele shifter normal mesmo que eles têm desde sempre. Aquele de 6 marchas. Quer dizer, 6 marchas e a ré, né, no caso. Pelo que eu tô vendo, um mod que aumenta a intensidade do tráfego não tá funcionando tanto aqui nesse mapa. Eu não sei se exatamente tem alguma configuração diferente que eles fazem. Esse mapa, galera, vocês podem pesquisar lá no Facebook mesmo, tá? Só pesquisar por mapa ORB que vocês vão encontrar. Nossa, a gente já chegou em Itambacuri? Caramba, sério? Ok. Não tava contando que fosse ser tão rápido assim. Vocês viram? Eu acabei de olhar, faltavam 2 horas e 40. Ou eu tô enganado? Eu acho que é isso mesmo. Olha só, avião não. Onde eles até primeiro passaram, mas obviamente hoje em dia eles têm avião de novo, né? Eu vi a pintura do Airbus até primeiro, cara. Ficou bem bonito. Assim, não lembro. Não, eu imagino que a escolha da pintura não tenha nada a ver com a versão que eles usavam antigamente, né? Nos aviões de carga deles. Que era aqueles Boeing 727. Eles tinham uma pintura bem bonitinha também. Mas eu particularmente prefiro esse visual novo, essa identidade visual nova. Ok, 50 por hora, eu estou a 60. É lógico que estou a 60, né? Isso. Eu sempre tento ficar de olho pra não ficar acima da velocidade, mas vira e mexe, eu tô tomando multa sem querer. Desculpa, tá, galera? Não é intencional.
essa é a entrada da cidade, tá, galera? Mais uma vez, se alguém que mora em Itambacuri, agora sim, puder falar se tá parecido ou não. Obviamente, estou sempre interessado nesse feedback de vocês. A rodoviária é ali, né? É isso mesmo. Pode parecer uma rodoviária simples, mas ainda assim é uma rodoviária. A cidade de Minas Gerais, onde eu nasci, nem rodoviária tem, cara. Quando eu ia pra lá de ônibus, eu tinha que, tipo, descer no meio da rodovia mesmo. Era bizarro. Pronto. Dei uma aproximada mais que eu deveria. E Shazam. Bom, galera, nossa viagem de hoje entre Governador Valadares e Itambacuri vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, estou sempre interessado no feedback de vocês para ver se a cidade ficou ou não, né, de fato, parecida com as cidades reais. E, novamente, para quem não conhece ainda, convido vocês a continuar acompanhando meu canal focado em jogos de simulação, tanto de ônibus, caminhão, trem, ônibus, avião, sem contar as nossas várias séries de automobilismo também. Então, nosso vídeo vai ficar por aqui, galera. Um grande abraço e fui!